Olha, me desculpe pelo que aconteceu no ginásio. Eu não sabia que você não sabia dançar. Que noite linda, né? É meu aniversário. Paranana, diz que é seu aniversário. É o meu não, também. Não, para com isso. Para, tá legal? Para. Não. Hey, Jude. Ah, não, para com isso. Olha, foi um aniversário horroroso pra mim, tá bom? Não se ofenda, mas eu não tô precisando de serenata. Que foi? Não ganhou nada bacana? Não ganhei nada, nem mesmo feliz aniversário. Toda a família acabou se esquecendo. Eu ia enlouquecer se a minha família esquecesse do meu. É mais um ano de vida, eu tô com 16, tudo deveria ser brilhante, eu devia estar feliz, não é? Não é? É. Mas não consigo ficar feliz. É fisicamente impossível para mim ficar feliz.